Rapaziada, primeiro link da descrição tá o canal do Cauã Games TM, rapaziada. O mais brabo do YouTube, rapaziada. Do que faz GTA modificado, fechou? Vai lá geral em peso, mano, no canal desse cara aqui, rapaziada. Que ele é foda demais, rapaziada. Ó, vai lá no canal dele, bora ajudar ele a pegar 600 inscritos, rapaziada. Comenta nesse último vídeo dele aqui, ó. Fala que veio por mim, fechou? Que eu vou tá vindo aqui dando uma olhada nos comentários pra ver quem veio por mim. E vou estar mandando um salve no próximo vídeo, fechou? Pra você que gosta de GTA modificado, aqui tá um canal, rapaziada, que eu recomendo demais. Primeiro link da descrição é o canal do Cauã Games, bora ajudar ele a pegar 600 inscritos. E tamo junto, show, rapaziada? Fui!